tarde. Boa tarde, galera. Boa tarde. Bom, bem-vindos ao IBEU Rock Festival edição de 2009. Essa é a quinta edição. Eu sou o Adriano. Eu sou a Roberta. Nós somos professores. Eu sou o professor da filial Tijuca 1. E eu, Ipanema e Jardim Botânico. Pois é. E a gente queria, então, agradecer a presença de todos vocês, de todas as bandas que se inscreveram e das bandas que foram classificadas. Né? Nós temos também que agradecer a organização do evento, a Rádio Rock Café, e a Superintendência Comercial do IBEU, Departamento de Marketing, e ao Centro Cultural, né? Que nós temos aqui a Adriana, a Renata e as pessoas que ficaram presas no trânsito, mas estão chegando. Bom, como foi que chegamos aqui? Nós tivemos cerca de 30 bandas que foram, que mandaram, né, seus demos para cá, e nós escolhemos 12 bandas para estar aqui se apresentando. Os jurados são... Preciso do meu papelzinho. Toma um papelzinho. Muito obrigada. Os jurados são Rafael Cavalcante, produtor musical da cidade Web Rock. Ele trouxe também alguns brindes, né, da rádio da Web, que é fácil chegar lá, né? Exatamente. Pois é, temos brindes ali. Quem mais? Gustavo Camardella, guitarrista da Pepper Band, da Midnight Hour Band. Exatamente. E o nosso terceiro jurado do dia é o diretor musical da TV Globo, do programa Som Brasil, Ricardo Leão. Valeu, Noise Craft com vocês. Obrigado. Essa próxima música é nossa, se chama Red Scottish Lake.